E aí, galerinha do Minuto do Esporte, também na TV Guaratuba. Hoje nós estamos aqui, o Trio do Minuto, fazendo mais um desafio. Hoje é acertar a bola dentro do pneu. E a gente vai fazer muita bagunça e depois, na sequência, quem for o nosso campeão também vai ser desafiado por você. Então vale a pena você curtir essa bagunça de hoje aqui no Minuto do Esporte. Vamos às regras. Bom, a regra vai ser o seguinte, então. Cada um vai ter 5 chutes e a bola tem que passar dentro do buraco do pneu. Se ninguém acertar, que é o mais provável, a gente vai para mais 5 chutes, daí em morte súbita. Aquele que acertar e os outros não acertar, fica sendo o campeão. Entenderam a morte súbita? Sim, senhor. Fechou? Entendi. Pauliamo. Vamos lá. Faça isso aí. Porra, Vanderlei. Tô treinando, pô. Agora eu vou tirar 2-1. 2-1. 2-1. 2-1. 2-1. Primeiro. Quarto. Quarto. Vai lá, Celestino, vamos ver se você ganha alguma coisa. Você entrou. Errou! Mexeu na bola? Tava recebendo em cima da bola. Vai perder de novo. Segundo tiro, 1-0, Marquinhos. Agora o terceiro tiro. Só foi sorte mesmo. Sorte. Foi lá de lado pro goleiro reclamar. Três chutes, 1-0 pro Marquinho. Não, tirou foto. Piorou o negócio? Tô tirando foto. Quarto chute, 1-0 pro Marquinho. Vai ser campeão se acertar. Agora a concentração do Celestino. O VAR, se errar, já era. Viado, ainda se joga no celular. Caraca. Toma, toma, eu que tava atrapalhando aqui, peraí. VAR se despede. VAR se despede da disputa. Pera aí só um pouquinho. Agora é o seguinte, se... Quem fizer... Se o Marquinho fizer e o Rick não fizer, o Marquinho ganha. Se o Marquinho errar e o Rick fizer, ele é campeão. Responsabilidade, guri! Muita, muita concentração. Se o Rick perder, Marquinho é o campeão do chute no buraco. Se o Rick empatar, vamos para a disputa.
faz com um zagueiro, pega a bola e... Dá nada, dá nada. Não pode acertar a câmera. É, quer que chute pra você? Peraí. Ei, tá do Hermes, tá certo. Estão estressando o cara, pô. Daí o cara não vai conseguir. O Catuto tá colocando pressão. Essa porra aí. Mais uma vez, não ganha nada. O que você me fala sobre isso aí? É que hoje o clima não tá muito favorável, né? O vento? O vento, tá pegando muito vento de manhã. O sol tá parando você? Nesse horário, assim, pegando vento. E aí, galerinha? Temos que agradecer também a W90, que ofereceu essas molas pra gente fazer o nosso torneio hoje aqui. Show de bola, dando algum material esportivo, W90, lá com o professor Beto. Obrigado, professor, tá sempre junto com a gente, fazendo a parceria, nossas bagunças organizadas. Galerinha? Catuto hoje foi campeão? Milhão! Ei, mas de novo, só eu e você, né? O Rick ultimamente... Não, peraí, eu fui pra final dessa vez. Ah, verdade. Só foi pra final, mas... Já é alguma continua, coisa, tô subindo. Mas continua sendo que não chega não pra final. Não tem problema, me aguarde que vai ter a hora certa. Tem que treinar, faz igual eu, chega às 7 horas, dá uma corretinha, você assim, não faz essas malícias, né? A pressão foi grande. Próximo concurso vai ser de maquiagem. Vai ganhar! Vou torcer pro Rick daí. A gente tem assessor, não vale? Galerinha, você gostou da nossa bagunça aqui? Quer fazer um desafio? Esse vídeo tá indo pro ar agora. Entra lá nos comentários, curte a página TV Guaratuba, curte nossa aplicação, tem que compartilhar também, patrão. Compartilhar também a nossa bagunça aqui hoje e escreva lá embaixo. Eu desafio o Catuto. Quem sabe você possa ir próximo acertar e ganhar. E ganhar, né? Ganhar, claro. E ganhar. Combinado então? Entra lá, curta e compartilha a página. Compartilha também nossa postagem aqui, escreve. Eu desafio o Catuto. Você pode ser o próximo desafio aqui do Marquinhos. O sorteio vai ser? Próxima quinta-feira no programa do esporte, a gente já vai estar fazendo quem ganhou vai poder jogar aqui com o Marquinhos. Desafiar, fechou? Né? Fechou? É nóis? É nóis. Bagunça organizada no do esporte, você só vê aqui, ó. Na TV Guaratuba. Valeu? Vamos lá? Valeu. Tchau.